Sempre tive a curiosidade de experimentar a buchada de bode. Nela tem as tripas do bode, víscera, rins e fígado. Porém, na hora eu não aguentei comer porque é muito forte o sabor. Gente, quase voltou tudo. E o restaurante lotado. Aí me segurei e pedi pro garçom tirar. Eu tinha comido só um pouquinho. Ele ficou sem entender e depois disso veio o gerente. Eu tive que explicar o motivo porque eu não consegui comer. E falei que a culpa não era do garçom, porque até então ele falou que tinha sugerido o prato pra mim. O valor foi R$63. Aí o gerente ficou do meu lado, assim, parado. Eu fiquei, gente, como assim? Eu pedi a conta porque eu não aguentei comer, né? Eles pegaram, assim, tava novinho. Tinha arroz também, um pirão, parece assim. Eu nem mexi neles. Pra minha surpresa, eles não cobraram nada. Olha o áudio aí. Então você não vai pagar. Você vai pagar pra mim e deixar, tá bom? Sério? Gastando você. Vocês comentaram, mas não gostaram. Então eu falei com o médico pra cancelar, pra dar de cortesia. Não vai descontar de você, não. Foi cancelada, buchada de bode, e a hoje não paga. Foi inesperado e eu saí meio surpreso. Aí do nada eu dei de cara com um morador de rua, em um local que eu nem ia passar. Ele me pediu um pacote de arroz. Aí usei o dinheiro da buchada de bode comprando coisas pra ele. Experimenta esses outros agora. Real, eu não quero fazer isso. O cheiro é muito forte. Mas tem carne aqui não. Não sei nem comer isso. O que, que é isso daí? Sei lá. Não, isso aqui é uma tripa enrolada, só colocaram na perna. É sim, tem osso. Ah, isso aqui é uma tripa enrolada, menina. Come. Não sei nem comer isso. Só partir e comer. Não. Pode passar. Eu não vou Vai. Comer, eu não vou comer. Experimenta. Experimenta. Não. Se tiver alguma Como coisa que você quer ir pro No Limite fazendo isso? Experimenta. Só coloca um pedacinho na boca. Sem peixe no prato. Vai, menina. Tá me enganando. Não, a buchada já me travou, meu filho. O negócio vem na garganta. Tá doido? É, não. Olha aqui, é isso aqui, ó. Eu quero ir pro limite. Eu quero participar lá do programa. Eu quero.
só um pedacinho. Não é grande não, um pedacinho. Yeah.